Você sabe o que é ser uma pessoa emocionalmente forte? Porque muitas vezes as pessoas confundem emocionalmente forte com uma coisa que não tem nada a ver. E se você quer saber como é então ser uma pessoa emocionalmente forte, fique comigo até o final desse vídeo. Se você é novo aqui no canal, muito prazer, eu sou o terapeuta emocional João Everton Rodrigo. E nesse canal a gente fala sobre ansiedade, pânico, doenças emocionais. E se isso de alguma forma vai de encontro ao que você está buscando no momento, inscreva-se no canal, ative as notificações no sininho para receber todos os episódios dessa série, o Manual do Ansioso, e de outras séries aqui do canal em primeira mão. Você vai receber em primeira mão. Deixa o like também para o YouTube entender que você gosta dos meus vídeos. Você deixando o like, ativando o sininho e se inscrevendo no canal, você não vai perder nenhum vídeo aqui da nossa série, do nosso canal, ok? Bom, e se você quer saber o que é ser uma pessoa emocionalmente forte, será que você é emocionalmente forte? Então fique comigo até o final desse vídeo e eu volto logo logo depois da vinheta. Roda a vinheta. Bom, as pessoas tendem a confundir ser uma pessoa emocionalmente forte com ser um robô. Isso mesmo. Porém, uma coisa não tem nada a ver com a outra. É muito comum as pessoas chegarem até o meu espaço de atendimento, até mim nos tratamentos online, e falarem o seguinte: olha, eu quero, por exemplo, receber uma notícia ruim e não me abalar com isso. E eu falo: olha, infelizmente isso não vai ser possível. Por quê? Você é um ser humano, você não é um robô. Eu não quero transformar você de forma nenhuma em um robô. Imagine você receber uma notícia de que um parente seu sofreu um acidente, por exemplo. Por exemplo. E você não se abalar com isso, você não sentir nada com isso. Você não vai ser um ser humano, você vai ser um robô. E isso não é ter inteligência emocional, isso não é ser emocionalmente forte. Isso é ser indiferente. E isso não é legal. Por exemplo, se você. Por exemplo, imagine que o seu filho foi dormir uma noite fora. Ele sempre dorme em casa, mas foi dormir uma noite fora e não te avisou. E você não sabe onde ele está, e você não sabe para onde ele foi, e você não sente nada com isso. Não tem nem vontade de ligar para o seu filho e perguntar onde ele está. Isso não é ter inteligência emocional. Isso é indiferença. Claro que você não vai arrancar os cabelos, fazer como muitas pessoas fazem, se desesperar, chamar a polícia antes da hora, não. Nenhum, nem tanto ao céu, nem tanto à terra. O que a gente tem que buscar sempre é o equilíbrio, tá? Resumindo, a inteligência emocional, você ser emocionalmente forte, é você ter equilíbrio. É você se preocupar, mas não se desesperar. É você receber aquela notícia, você se sentir triste, você sentir medo porque algo pode acontecer, mas você saber agir, você saber se mexer para resolver essa situação, para tentar ajudar ou simplesmente para tentar dar forças a quem está precisando. Ser emocionalmente forte não é você ignorar os acontecimentos ao seu redor e não sentir nada com isso. Não é você brigar com seu marido, com sua esposa e você não se sentir mal com isso. Não é o seu chefe chegar e te dar uma bela de uma bronca no trabalho e você não sentir nada com isso. Nós somos humanos, somos feitos de emoções e sentimentos, é isso que nos move, é isso que move a nossa vida, tá? Para que você comece a treinar essa questão de ser emocionalmente forte na sua vida, eu recomendo que você comece agindo pelas pequenas coisas que te rodeiam. Por exemplo, a preocupação em casa antes do filho chegar, como lidar com aquele amigo, colega de trabalho, chefe que te tira do sério, como gerenciar melhor o seu estresse. E tudo isso, lembre-se que a palavra é equilíbrio. Equilíbrio. Meu filho está demorando para chegar em casa, hoje eu ajo da seguinte forma. Por exemplo, eu me desespero, eu ligo para um, ligo para outro e já começo a imaginar milhões de coisas na minha cabeça. Isso não deve acontecer. O que eu preciso fazer é o seguinte, ok. Vou esperar mais um pouco. Se ele não chegar, eu vou tentar ligar para ele, tentar falar para ele. Não já embarcar nesses pensamentos de que pode ter acontecido um acidente, de que pode ter acontecido algo errado. Esses pensamentos do e se, que geralmente fazem com que você perca o seu equilíbrio emocional. E se aconteceu isso? E se aconteceu aquilo? Só que esses se, na maioria das vezes, nunca acontecem. Você começa a embarcar em pensamentos que te deixam mais nervoso e ansioso ainda. E isso não é legal, ok? Palavra-chave: equilíbrio.
Dica: comece a treinar esse equilíbrio nas pequenas coisas que acontecem no dia a dia. Outra dica: comece a entender o que são pensamentos e o que realmente está acontecendo. Pode estar acontecendo que o seu filho está demorando apenas meia hora para chegar e que você, como embarcou no seu pensamento, nesse pensamento de catastrófico, né? Pensamento catastrófico, você pode estar imaginando que aconteceu um acidente com ele, que foi raptado, tá? Então comece a distinguir o que é pensamento do que realmente está acontecendo. Começando a aplicar essas pequenas coisas no seu dia a dia, você vai começar a expandir esse equilíbrio para as coisas maiores. Esse treino, ele tem que ser diário, para que você comece a ser emocionalmente forte e entender principalmente que ser emocionalmente forte não é não sentir nada pela situação, não é ser indiferente com a situação, é mesmo sentindo você conseguir manter o seu equilíbrio e raciocinar para agir da melhor maneira possível, ok? Bom, esse foi mais um vídeo da série Manual do Ansioso. Se você gostou, se inscreva no canal, ative as notificações no sininho para receber os próximos vídeos dessa série e de outras séries aqui do canal. E se você quiser saber mais sobre ansiedade, pânico, depressão, tratamento para doenças emocionais, eu sempre deixo aqui o meu WhatsApp para que você possa entrar em contato e que a gente possa te direcionar o melhor tratamento. Se você quiser também, você pode clicar aqui e ser direcionado à palestra Desmistificando a Ansiedade, onde eu mostro como você pode, de uma forma prática, começar a agir depois que você descobre que tem esse tipo de transtorno. Por hoje é isso, inscreva-se no canal, compartilhe esse vídeo, compartilhe, compartilhe, é de graça e você vai me ajudar nesse propósito de chegar aos 100 mil inscritos aqui no canal. Chegando aos 100 mil inscritos aqui no canal, eu vou sortear muitos tratamentos aí para você. Então, compartilhe aí, deixa o like, se inscreve. Por hoje é isso, forte abraço do Joelton Rodrigo. Nunca se esqueça, o sucesso está na sua mente. Eu te vejo no próximo vídeo aqui do canal. Abraço e até lá.